turn around, I feel the breeze over me. You watch your dreams unfold. Let it come around and let it breathe over me. It's time to go. Salve, salve, galera, boa noite, bem-vindo a mais uma live aqui no canal Gaming Lives. Bem-vindo aí a mais uma live. Hoje eu vou fazer o seguinte, eu vou adicionar acessórios opcionais ao caminhão. No caso, eu vou fazer salve, mandar um salve aí para o Flávio Rodrigues, salve para o Paulo Arrojo. Salve para o Cassiano Fique, salve para o Ratão Queijo, MDC, que isso, jovem? Salve para o Bruno de Oliveira Cota. Deixa eu abrir um caminhão aqui, galera, que até, eu estou até já editando. Vou fazer a parte de adicionar acessórios opcionais. E também mapear algumas peças pegando imagem aí do Google Imagens, tá, pessoal? Os adesivos aí de alguns agrupamentos, entendeu? Vamos lá, deixa eu pegar um caminhão aqui. Salve, salve aí, Paulo. Beleza, mano? Boa noite. Bem-vindo à live. Deixa eu abrir um Paranauê aqui que eu acabei esquecendo também. Vamos lá. De 4x2. Primeiro eu vou mapear as partes, galera. Depois eu faço o acessório opcional, tá? Esse aqui tá lá do outro lado. Base 07. Espera aí. 4x2.
4 por 2. Ah, é? Sim, 4 por 2, 7. Aqui. Aí eu tenho que separar a peça primeiro. Vou dar um salve aí para Luísa Rodrigues. Mandar um salve aí pro Elber Fialho. Oi, Lobby, você acredita que eu ganhei um inscrito sem vídeo? E nem nada? O cara foi lá e se inscreveu do nada? Acredito. Manda um salve aí para o Pistoleira. Beleza, Pistoleira? Bem-vindo à live. Olha, tem que agradecer mesmo, né? Bom. Aqui. Primeiro eu vou fazer a parte de mapeamento para depois. Tem que separar isso aqui também, né? Oh, caramba, esqueci. Uai, Souza, você está tentando converter aquele cargo lá? O áudio tá muito alto aí, pessoal. Deixa eu abaixar mais aqui. Nossa, fala que vou abaixar mais, aumenta mais ainda. Bom, vamos tirar essa parte aqui. O que que você está tentando converter lá, Souza? Qual parte? O que? O caminhão? Eu nem sei se o nome dessa parte aqui do caminhão é bateria, hein? Deixa eu pegar aqui. Frente, right. Esse é o lado certo. Da esquerda. Isso aqui é apenas, tá vendo, galera? É só a textura dá a entender que tem uns buracos ali, mas não tem buraco porcaria nenhuma. Bom, deixa eu ver o que que eu coloco aqui. Um adesivo da gangue, será? Aí eu vou ter que abrir aqui, ó. Fazer uma parte aqui só de adesivos, 2048 por 2048. Isso aqui. Ainda tá grande.
Agora vamos procurar adesivos aqui no. Na imagens ali, vamos procurar adesivos. Tá pegando assim, ô Elber. Escreve aí de novo. Comando. Eu acredito sim, o Elber. Por que o quê, o Elber? Por que o quê? Como assim? Não tô entendendo, não. Tô entendendo o que você tá dizendo, não, mano. Ô Elber, todo mês, Elber, é zerado quando chega no final do mês. Por exemplo, ontem foram entregues aí os prêmios da galera que ficou no top fan. Então, quando vira o mês, eu venho explicando todo mês. Quando começa o início do mês, é zerado tudo. Passou de meia-noite do último dia do mês. No próximo mês o dinheiro é todo zerado, ele não sumiu, não. Eu que apaguei o dinheiro de todo mundo. Isso é normal. Aí de zero e começa de novo. Como que eu vou fazer o top fan? Não tem como, né, mano? Tá. Ô Elber, você não acha meio que sem noção ficar chamando as pessoas de ladrão, velho? Nossa, meu Deus do céu. As ideias do menino, chamar de ladrão, vê se pode. Calma, ô Elber, deixa eu te falar uma coisa, velho. Você chamar a pessoa de ladrão, velho, que isso? Eu não roubo nada de ninguém. As ideias do cara. Ó, que viagem é essa? Ó, que doido, mano. Só um minuto aí, galera. Eu vou fazer. Olha. As ideias. Nossa, que viagem é essa do YouTube? Só um minuto aí. Nada a ver, mano. Ó, como assim, cara? O YouTube tá louco, galera. Ele tá mostrando que eu estou offline, velho.
Olha lá, que miséria, mano. Oh, YouTube é louco, mano. Muito louco esse YouTube. Vai dar um salve aí pro Zapata Gamer. Salve para o Cleidmar Vanderlei. Para mim tá normal. Não é o Cleidmar, não é no seu aí que tá louco, é no meu que tá doido, entendeu? É no meu que tá meio louco. Mandar um salve para o Caleb Supreme. Ô galera, olha só, deixa aí aí vocês no bate-papo, deixa para mim uma coisa muito importante. Eu vou colocar diversos acessórios opcionais aqui no Volvo FH, que vai ser liberado amanhã. Então, além das antenas com animação e lameiro realista, faz o seguinte, deixa aí, vamos ver os acessórios de adesivo. Vamos colocar adesivo no vidro, adesivo, aliás, adesivo no para-brisa do caminhão, adesivo na janela aí da porta do motorista, da porta do carona, adesivo na lateral do caminhão embaixo, no para-choque, adesivo atrás do caminhão, entendeu? Alguns adesivos aí também na parte, no caso que eu tô mexendo aqui, eu vou mostrar até o que que é, tá vendo aqui, ó? Deixa eu salvar aqui, ó. Vamos encher o caminhão de adesivo, hein? Pois é, você ganhou um presente, Zapata. Você chorou o mês todo. Então, tá vendo aqui, pessoal, onde tá, ó, na lateral aqui? Vamos plotar também. Vamos dar uma plotada no tanque. Só um minuto que eu vou no banheiro aqui, pessoal, rapidão, hein? Voltei, pessoal, voltei. Mandando um salve para SMG Mito KZ1. Salve, salve aí para o Caleb Supreme. Salve para o Matheus Cunha. Foguinho em cima da cabine no aerofólio. Aí sim, hein? William B. Melo. Salve, salve. Bem-vindo à live, hein, pessoal? O cara tá emocionado, mano. Salve para o Everton Sampaio. Bem-vindo à live aí, tamo junto, hein? Ah, o Caleb Supreme, me dá o admin. Ó, você quer um admin de presente de Natal? Aí sim, hein? O Caleb, para dar admin, você tem que ter
Você tem que ser top fã do mês para receber a moderação aí do canal. No caso, o Zapata, ele ficou entre os três primeiros no top fã do mês de novembro. É por isso que ele está no top fã dessa semana. Essa semana, quem fica no top fã é o Zapata e o Nascimento BR. A hora que ele chegar aí na live, eu vou dar ele o top fã também. E da próxima semana, o que que acontece? Como eu venho falando aí já há mais tempo, o top fã da semana fica sendo o moderador da live. Então é só você, quanto mais lives você participar, olha só, como você sabe que você participa do top fã do canal? É simples, muito simples, só você escrever exclamação merrecas. Merrecas é a moeda virtual do canal Log Gaming. Desculpa, canal Gaming Lives, é porque o canal mudou de nome, por isso que eu tô aqui errando o nome. Então, você coloca exclamação merrecas. Quanto mais minutos você assistir de live, mais minutos. Aliás, mais moedas você. Não é berrecas, não, meu filho. Poderia ser berrecas. Ai, me dá uma berrequinha. Ai, que delícia, cara. É merrecas, é com M, meu filho. Não é com B, não. Escreve aí, ó, merrecas. Tá, eu vou fazer um comando aqui para você ver. Então, merrecas é a moeda virtual. É claro, né? É merrecas. Ó, vamos escrever o comando aqui, ó. Aqui, ó, merrecas, é assim, ó, merrecas, tá vendo? Para você ganhar merrecas, uma merreca equivale a 1 minuto de live assistido. Entendeu, senhor? Então, quem tiver no top fã da semana, tá ok? Top fã da semana, não, top fã aí, quem tiver mais acompanhando, tiver entre os 10 primeiros aí. Ó, Butico, opa, boa ideia, hein? Butico, quantos Butico você tem? Ai, que delícia, cara. Nó, mano. Olha lá, o Caleb começa a adesivar logo, mano, eu tô louco. Então vamos lá, adesivar então, hein? Pera aí, deixa eu lá colocar na pasta. Nós vamos criar uma pasta do jogo. Vamos ver se vai dar certinho aqui, tá? Ó, o Christian Freire, qual a tua brisa? Ai, que delícia, cara. Não sei que brisa é no mar, né? Como Minas Gerais, né? Eu moro em Contagem, Minas Gerais, Neymar, não tem. Vamos ver ali o que, que o outro ali comentou. Log, o do Ryze naquela hora dele caiu também. Aí é o YouTube, velho, que deslogou todo mundo, então, hein? Deve ter sido isso, hein? Vamos ver ali, vamos ver quem mais. Caleb começa a desvalar logo. Elber Fialho, desculpa pela caixa alta, mas eu não consegui evitar. Ai, que delícia, cara. Christian Ferry, qual a tua brisa? Não sei. Christian, vixe, o fluxo das marés está na Bahia. Pior, hein? Pesa muito. Pesa muito a skin? Ô, Caleb, não pesa, não. Ela fica no tamanho padrão da SCS mesmo. Então vamos lá, ainda. Vamos adesivar. Aonde vai ficar os adesivos? Vamos colocar ele aqui dentro, será? Ou nós vamos criar uma pasta chamada Game Lives para a gente ver que realmente o caminhão é da Gaming Lives. Ai, que delícia, cara. Vamos criar aqui, ó, em BMP. Vamos escrever aqui para chamar Plotter. Plotter BMP. Aí nós vamos salvar lá, ó. Beleza? Beleza, moleque. Aí nós vamos lá na pasta Plotter.
Vamos lá na pasta plotter lá, no, também adesivando, né, o caminhão Volvo FH 2009, FH16-2009, hein? É isso aí, hein? Olha só, galera. Canal secundário aqui do Gaming Lives, que é o Log Game. Quem puder se inscrever lá, tá? Eu agradeço. Engraçado. Quanta coisa aqui, ó. Gaming Lives. Nós temos esse plotter ali. Aí eu vou abrir aqui o DXTBMP. Vamos pegar o plotter. Nós vamos fazer aqui, ó, salvar como DDS5, plotter DDS, boa. Aí beleza, ficou o plotter lá, ó. Nós podemos, eu vou adesivar esse aqui primeiro, aí vou vir aqui dentro do Zmodeler 3, eu venho aqui, ó, vou adicionar, vamos adicionar um novo grupo, para ele criar lá, hein? Barra veículo. Opa, errei. Veículo barra truque. Barra game lives. Game lives. Então aqui, game lives. Nós vamos adicionar do games lives. Valeu. Cadê o... Pasta Gaming Lives, nós vamos adicionar o plotter DDS. Aí a plotter tá aqui. Agora vamos lá no material. Eu vou copiar o um material aqui. Esse material aqui, ó. Vamos ver ali o Everton. Esse caminhão vai ser caçamba, é? O Everton, a foto relacionada, a capa da live é relacionada àquelas bolinhas do acessório. Entendeu, Everton? Eu tô fazendo um Volvo FH, eu tô adicionando um Volvo. A intenção seria só mostrar as bolinhas onde vai os acessórios. Deixa eu ver um outro aqui. Esse aqui, vamos copiar esse. Copio, aí eu abro aqui, ó. Onde está color? Venho aqui em Gaming Lives, adiciono aqui o plotter. E eu tô achando que não, hein? Ficou aquele ali, a plotagem. Aí eu vou colocar aqui, ó. Plotter, tá vendo? Essa aqui, beleza. Agora vamos lá, hein? Aqui da bateria. Isolado, ali na esquerda. Deixa eu ver ali os comentários. Mandar um salve aí pro André Silva, tá salvado. Boa noite, bem-vindo à live. Ele falou Zmodeler? Aí sim, live de Zmodeler, mano. Esse caminhão vai sair hoje, né? Sexta-feira. Vai sair para download mais tarde, lá pelas 17 horas que está programado, hein, pessoal? Vocês vão poder baixar. É, Caleb Supreme. Amanhã é o dia mais triste. Pior, né, velho? Amanhã não, hoje. Hoje já é o dia triste, né, pessoal? Lucas Fernandes. Salve, Log. Tá salvado, Lucas. Caleb Supreme. Quis dizer hoje, né? Pois é, é hoje. O Lucas Fernandes está dando um bom dia para a galera que está aí na live. Bom dia a todo mundo. Elber Fialho. Nossa, Log, bem na hora que eu abri a live, só ouvi o Fialho. Que bom, hein? Tava falando de você, claro. Tava lendo o seu comentário. Everton Sampaio. Ah, entendeu. Beleza. André Silva, fazia muitos carros para GTA San Andreas no Zmodeler. É top, hein, André Silva?
Top demais, hein? Salus Gamer, vim pelo Rise. Salus Gamer, oiê, oiê. Cassiano Fick, vim pelo Rise. Jefferson, vim pelo Rise. Eu vim pela minha mãe. Ó, valeu aí, Edinaldo, vim pelo Rise. Alisson Leonardo, vim pelo Rise. Souza SG, vim pelo Rise. Gilson Rodrigues, vim pelo Rise. Tamo junto. Edinaldo Santos, salve, salve log, seu delícia. Ai, que delícia, cara. AVG Antiavast, vim pelo Rise. Jefferson Silva, mas já está aqui também, kkkk. Rise Gamer, isso aí. Senhor Gustavo TV, vim pelo Rise. Galera, eu vim pela minha mãe. Ao Rise, só galera. Lucas Fernando, Rise, tá fazendo live logo? Nossa, mano, que isso? Cassiano Fick, vim pelo Rise. Que isso, Cassiano Fick veio pelo Rise várias vezes, né? Muito obrigado. Ai, que delícia, cara. Everton Sampaio, vim pela minha mãe. KKK, esse log. Ó, é. O Kami. Kami, vim pelo. Quê? Pelo Totoso? Meu Deus, velho. Que isso, cara. Ah, vinha seu canal ali, ó, o Edvan Barbosa, vinha o seu canal pelo Rise, Lucas Fernandes. Olha o Rise aí, rapaz. Edinaldo Santos, kkkk, Salus Game, olá. O Rise Delícia também, junto com o Log Delícia também. Ai, que delícia, cara. O Rise é pai de todos, meu Deus. Que isso, ele tá, o Rise tá aqui pior que o Mr. Catra, né? O tanto de filho que ele tem. Ao senhor Gustavo, Log Game, e aí, não vale, hein? Não vale o quê, ô senhor Gustavo TV? Rise Game, já fechei a live, mas só mais tarde agora, ah, beleza. Engraçado, eu não sei se você viu aí, Rise, o YouTube deu uma bugada, eu fui colocar o Zapata como moderador e eu vi que eu tava deslogado do nada assim, eu falei, meu Deus, você tá doido? Olha lá, o Souza veio da barriga, não sei. Aí o Raiz está agradecendo a galera que colou ali na live, hein? Então vamos lá. Que isso, Lindo! Ai, que mano? Ai, delícia, fica ali. cara! Vou até baixar o volume do áudio da música aqui, ó. Porque chegou o Raiz e ele tá desabrochando. Ô, galera, brigadão aí quem colou aí na live do Log Game aí. Tamo junto do Game Lives. Mas você tá falando sobre moderação, tá bugado. Eu fui dar moderação hoje mais cedo pra galera nova aí, não deu, não. Tá bugado mesmo. Tá dando pra você dar moderação, não. O meu deslogou da conta, fui loguei de novo. Aí Nada não, deu pra dar, entendeu? que beleza. Então, vou lhe comer alguma coisa Falou. já que eu volto. Boa live aí, é nóis. Falou. Deixa eu ver aqui mais o Salus Gamer, hashtag logdelícia. André Silva, quem já ouviu falar da equipe DMT em 2006? Primeiro a criar carros BR. Zemodeler é vida, faz o que dá e o que der na telha. Ó, aí sim, hein? Eu, André Silva, eu prefiro o Zemodeler do que o Blender. Senhor Gustavo, falar que se vê pela tua mãe é nós pelo Rise. Que é isso? O Rise é igual o Mr. Krata, filho. Tem trocentos filhos. Salus Gamer, novo inscrito, cassete, valeu. Valeu, cassete? Não entendi. Edinaldo Santos, eu vim do saco do meu pai. Pronto, falei. Que isso, cara? Você veio do saco, mano. É mesmo? Você tá doido. Obrigado aí, Edvan Barbosa, por se inscrever aqui no canal Gaming Lives, tá? Agora você faz parte da nossa família aí, hein? Cassiano Fick, rachou os bicos. Edinaldo Santos, ai que delícia, gente. Ai que delícia, cara. É, Lucas Fernandes, ai pai, para, ai meu Deus, Truck Driver Dex, Rise Gamer, opa, aí Só sim, uma coisa, o truque. Tá me ouvindo? tá, tô escutando. O Truck Driver Dex, ele é um russo, tá? Ele tava lá na minha live, lá. Ele é russo, ele é da Rússia. Ah é, que delícia, cara, vamos ter que Agora eu falar, fui. ai que delícia, em russo. É, agora eu fui. É, então vamos lá, o
Truck Drive, Dex, thank you for watching my streaming. Welcome to my channel. Follow me, please. Não sei se ele fala inglês. Do you speak English, Truck Dex, Driver Dex? Everton Sampaio, mas consegui dar logo. Eu dei de acordo, Fê. Ele já tá aí como moderador, só que ele sumiu da live, né, o miserável. A VG Anti-Avast, logo, posso chegar no Discord? Ué, pode. Discord é aberto. Ah, tá. O Souza falou que o Blender é o pai do ZM. Ah, sei, hein. Vamos ali. Salos Gamer, cassete, cassete. Ah, cacete, entendi, jovem, agora entendi. Obrigado aí, o Truck Drive. Thank you for subscribing my channel, Truck Drive Dex. Thank you very much. Thank you, man. Thank you for following me. Thank you very much. Ali, Lucas Fernandes, eu sou um foca. Como assim? Raiz e delícia, cara. Raiz foi comer, gente. Olha lá, o Souza. Você não... Quê? You not ever. Tá escrito errado esse trem aí, ó. Everton, olha log, manja do inglês aí sim, hein? Ô, Everton, o básico, entendeu? Pra cumprimentar a galera que chega aí, os gringos aí no canal, entendeu? Opa, mais um inscrito. Muito obrigado aí, hein? Muito obrigado por se inscrever aqui no canal Gaming Lives. Muito obrigado mesmo, galera. Então, vamos lá. Vamos continuar aqui. Depois eu leio o restante dos comentários. É, olha lá o... Que isso? Nossa Senhora, criaram a conta Raiz e Delícia, cara. Meu Deus. Rússia deve ser russo para falar com eles. Ô, André, eu entendo, mas a maioria das pessoas entende um pouco do inglês, né? Obrigado aí, o Alisson Leonardo, que se inscreveu aqui no canal Gaming Lives e agora faz parte da nossa família, hein? Ah, não. Nossa, o Gustavo, que isso? Olha o respeito, rapaz. O Slam Gamer, salve. Ô, galera, então vamos lá. Keep old, não. Vamos gerar um novo mapeamento aqui na peça. Ó, ficou lindo e maravilhoso aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês. Só que tem um detalhe, né, galera? Para eu poder mapear de novo. Deixa eu puxar aqui. Vamos lá em propriedades, properties. Vamos lá aqui. Tá. A plotter. Vamos aplicar o plotter. Ali. Agora, vamos lá. Vamos mapear isso aqui rapidão. Porque essas lives de mapeamento, de fazer acessório opcional, é complicado. Uai! No, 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 no. Peraí, tem um trem errado. Uai, plotter. Como assim, cara? Ah, então, peraí, pessoal. O material plotter eu não salvei ali, peraí. Tem que fazer de novo. Só um minuto aí. Não troquei a textura do plotter, não. Troquei. Plotter. Uai. Opa, não. Espera aí, eu vou criar outro material aqui, é melhor. Deixa eu eliminar o material plotter aqui, vou criar outro. Vamos colocar a música de novo? Ah, o Truck Drive Dex está perguntando. You can make model for me? Oh, Truck Drive, infelizmente... Como que eu vou responder o cara, mano? Claro, o cara está querendo moderação. Vamos criar aqui novo material. Que é um material novo? Opa, plotter. Aqui, plotter. É diff. Ponto spec. O shader que eu vou colocar para ele.
shader. Esse shader novo aqui. Cadê, mano? Então, aqui é o nome. Cadê o trem do shader, filho? Ah, é burro. Nossa, como tu é burro, Kiko. Não é assim, não. É o Diffuse Spec aqui. É só arrastar e colocar aqui. Diffuse Spec. Aí você vai lá e abre e coloca a textura. Aí nós vamos pegar isso aqui, galera. Muito importante. Eu tenho que copiar aqui, ó, a pasta. Colocar esse. Porra. Não. Vou colocar só diffuse. Peraí, deixa eu fechar aqui. Mudar aqui. Deixa eu ver aqui. O que é isso? 10 euros? Vamos ver aqui. Peraí. Vou colocar a musiquinha. Colocar a musiquinha aqui, né? Colocar só o diffuse, material plotter. Clamp, material. Pronto. Agora nós vamos fazer, vamos lá em cima. Cadê o negócio? Aqui. O material tá default, então vou colocar o plotter, vou aplicar o material, já aplicou ali. Agora clica com o botão direito, vai em mapping, editar UV, gerar um novo mapeamento, clica OK. Clica aqui em cima, né, a visão. Você vai ver pelo UVA. Ai, que delícia, cara. Aí, olha só que delícia que tá, hein? Aí, o que que você tem que fazer aqui? Deixa eu ver um negócio aqui. Rotacionar 90. Ih, não é isso, não. Ira. Ah, esse aqui, ó, 90 graus. Beleza, cara. Opa. Aí a gente vai mapear ele. Ih. Ué, cadê? Ah lá, mano. Ih, ai, que delícia, cara. Tá de cabeça pra baixo, ó. Pera aí, vamos rotacionar aqui, galera. Pronto. Ô, caramba. Que errou, mano. Que isso, velho. Porra é essa, mano? Brincadeira. Ah, agora sim, galera. Vamos ver lá. Edinaldo Santos, eu acho que ele estava perguntando em relação ao mod pro jogo. Não. Não é não, Edinaldo. Vamos lá. Ele só fala que o YouTube tá bugado. Ai, que delícia. Que isso, o Souza, mano, tá gastando também, hein? Olha lá, que dureza, mano.
Oi, eu vou mapear aqui, galera. Vocês me dizem se fica bom desse jeito ou do outro jeito que eu vou fazer aqui. Você acha que fica pai assim, galera? Nó, velho. É, aqui tá meio ruim. Pera aí, pessoal. Pera aí, vamos arrumar aqui. Mandar um salve aí pro Lenilson Luiz Lima. Boa noite. Posso saber o que você está fazendo? Claro, filho. Eu estou adicionando, estou mapeando peças no caminhão para adicionar como acessórios opcionais. Vou te mostrar onde que é isso aqui para você não ficar perdido aí, hein? Olha aqui, olá, ó. Tá vendo aí, ó? Ó, gangue, adesivo da gangue. Parece que ele inteiro cobrindo tudo fica melhor, né? Deixa eu usar uma dela e salvar aqui. Deixa eu ver os outros comentários. O Edinaldo Santos falou que essa música é massa. Essa música é massa. Em log. É massa, top. Cassiano Fique, galerinha, deixa o like. Nossa, que delícia de like, hein? É o Befialho. Ô log, se você estiver no Discord, eu estou na sala. Vou ali, já volto. Caso você estiver boa vontade de me puxar a sua sala, será, mano? É, aí o Elber comentou que a adição de paradas de mods. André Silva, parece que o inteiro fica melhor. André Silva, até porque aparece mais no jogo. Pior, hein? Edinaldo Santos, inteiro fica melhor mesmo. Lenilson Luiz da Lima, caraca, que da hora! Com cerveja, que delícia! O cara adivinhou que eu estou tomando aquela deliciosa cerveja, né? Ali, ó, agora eu vou puxar um pouco aqui, ó. Porque ele tá cortando ali, ó. Aí eu vou pegar aqui, ó. O da gangue tá bem na beiradinha mesmo, hein? É, aqui ficou melhor. Agora vamos ver lá no outro chassi. Eu acho que não, hein? Ih, que delícia, cara. Log cachaceiro não é. Se eu tivesse tomando cachaça, eu seria, mas eu tô tomando cerveja, cervejeiro. Então agora, no 6x4, vamos lá no 6x4, hein? Log faz. O tanque de diesel do Jojo Todinho. Meu Deus, como assim? Vamos procurar esse Jojo Todinho aqui, hein? Ah, beleza, Edinaldo. Você que pediu hoje, velho. Eu tava olhando as postagens de pedido de mod lá no grupo. Lá no nosso grupo do Facebook, vi, lembrei, falou: Nossa, não fiz o trem da empresa do cara até hoje. Mas vamos fazer assim, tá? Vai que a gente faz nessa live mesmo, hein?
mandar um salve aí para o Avis Gamer. Agora, ô, pessoal, vamos lá. Eu vou colocar aqui no right. Nós temos aí o nosso Vorvão. Vou mostrar para vocês. Esse Vorvão vai para download hoje, mais tarde. Nós vamos dar uma plotada monstra, galera. Vou dar uma plotada monstra aqui nesse... do Red Bull aqui no tanque. Aí, só que nós temos aquela mágica, né, velho? Ele vai ficar plotado. Vai ser literalmente o plotter no tanque cromado. E o cromado não vai sumir, tá, pessoal? O cromado vai ficar ali. Depois eu mostro pra vocês. Ah, beleza, Edinaldo. Combinado, hein? Mas vamos fazer sim, velho. Não vamos deixar aí de fazer. Deixa eu ver aqui, né? Deixa eu tirar. Vamos lá. Beleza, aquele ali eu já fiz. É no 6x2, 4. Ele fica aqui no... na base, vamos lá. Não é esse, não. Tirar aquela... Tirar aqui a sombra. Aí é aqui, ó. Olha, ele tá até bugadão, né, velho? Eu tirei ali, coloquei cromo direto. Agora vamos descobrir qual que é o 6. É o 01, 021. E é esse daqui, ó. Então nós vamos ter que fazer o quê? Vamos separar as peças aqui. Ó, separou. Ó, mais um inscrito aí. Muito obrigado. Valeu. Galera, todos os caminhões. Todos os caminhões aqui. Feito pelo canal. São gratuitos, tá? Edição e colocado para download. Aqui, ó. Oh, caramba, não era left, não. É front. Ok, eu vou separar aqui e vou mapear só aquela parte ali, ó. Separar a parte. Bem-vindo aí o multigamept.br, que inscreveu aqui no canal Game Lives. Bem-vindo à live, tamo junto. Bem-vindo aí à família do canal, hein? Valeu, muito obrigado aí ao multigamept. Tamo junto, hein? Então, galera, todo como eu estou dizendo, todos os mods aqui que vocês veem, eu editando ao vivo, com todos para download de grátis, tá? Vamos lá, separar aqui também. Deixou o cromado ali. Eu nem sei o nome desse trem aqui, eu vou colocar como bateria mesmo. Apesar de eu saber que não é, né, mano? Deve ser uma proteção da bateria, vamos dizer assim. Tá vendo lá? Tirei. Opa, coloca ele aqui. Deixar só ele. Tirar aqui só ele. Vamos colocar ele. Não front, é right. Não sei o nome, alguém sabe o nome dessa peça? Ou essa peça que você queria? Vamos ver ali. É o Berfialho, comentou, se dizem que eu sou cachaceiro, isso não é uma, não é só cachaceiro, é quem fabrica pinga. Eu sou consumidor, aí sim.
A VG Antiavast, o FNM tem interior? Claro que tem, ué. O cara, mano, quando não tem, a gente modela, porque você sabe, né, a VG? Quando a pessoa sabe, né, conhece dos Paranauê, né, o cara que mexe com mod, que ele sabe, né, tem que ver com quem sabe, né? Se não tiver, a gente modela do zero, filho, não engarra não. Isso aí é tranquilo e favorável. Vamos lá, colocar o plotter ali também, aplicar o plotter, ele já ficou meio cinza ali. Ficou meio cinza. O plotter. Vamos lá no mapeamento. Olha lá, o Souza falou, essa peça de chama. Ali é filtro de ar, Matheus? Ah, mas não, é o filtro de ar fininho desse jeito? Você tá doido? Então, o filtro de ar tá mais fino que meu monitor aqui, ultra-wide. Você tá doido, mano? Que é isso? O outro vai comentar de novo. Olha lá, o Elber Fialho leu acima, Elber. Eu li, velho. Ah, o Edinaldo Santos é o catalisador, né? Ou. Tô errado. Ah, deve ser o catalisador, tá vendo? É isso, o Lucas Fernandes estava brincando de lutinha com o avô, hein? Aí sim, hein, ô Lucas Fernandes. Tem que fazer isso mesmo, né? Enquanto a gente tem avô, né, velho? No meu caso, não tem avô nem avó, eles já faleceram. Olha lá, o Edinaldo Santos falou que é o catalisador. Ah, não sei, velho. A gente coloca. Pois é, né, Zapata? A formatação é foda. Realmente demora mesmo, hein? Ah, você leu, foi outro. Ah, é, ô Elber? Enfim, tá doido, amigão. Vou gerar aqui de novo. Aí o que que vai acontecer, jovem? Não, não, eu vou fazer um teste. Alright, vamos colocar front. Deixa eu ver no front aqui o que que vai suceder. Será que ele vai virar a peça lá? Novo, gerei. Beleza. Vamos lá no V. Ih, mano, que delícia, cara. Não girou, não. Aqui. Olha lá, mano. Cadê o miserável? Ih, que delícia, cara. Girou errado, hein? Agora virou, hein? Agora vamos ver se ele tá na posição correta. Ah lá, velho, por que essa droga? Ah lá, velho, esse trem tá aí aqui, ó. Ah, não falei que tava ali? Ah lá, agora tem que girar ele, mano. Pera aí, vamos girar. 180. Girou 180. Apesar de que eu não precisava fazer isso, galera. Ô, caralho de agulha. Caralho de agulha, mano. Alguém lembra do caralho de agulha? Ó, velho, com meme mais foda. Alisson Leonardo caiu. O que que caiu? Caiu não, filho. Olha só, mano. Pra mim não caiu, não. O primeiro passo para você, pelo menos no meu jeito de fazer acessórios opcionais. Ó, que doido. Deve ser o
YouTube, velho, que tá bugado, hein? Então, galera, no meu caso, a minha forma de fazer acessórios opcionais, né? É o seguinte, eu prefiro já mapear todas as peças, cortar tudo, deixar tudo no lugar. Aí depois que eu venho colocando os dummies e depois salvando separado, entendeu? Depois eu vou mostrar para vocês ali como que eu faço. Aí, ó, mais uma peça mapeada. Right. Ó, mais uma mapeada do carro lá, ó, gangue. Deve ser a proteção ali do catalisador, deve ser, hein? Oh, se caiu, eu nem vi, velho. Meu celular ficou de boa, não caiu, não. Bom, vamos ver se a gente faz agora. Vamos mapear o tanque de combustíveis. O sorteio de Natal... É bem lembrado aí, ô Zapato. O sorteio de Natal vai ser um óculos de realidade virtual e jogos da Steam, tá? Vai ter Euro Truck 2, vai ter DLC Going East, vai ter outros jogos ainda. Que até lá, né, te dá tempo de eu comprar e ver o que, que vai ser feito, o que, que vai ser sorteado, hein? O Alisson, qual que é o nome do seu filho, o Alisson Leonardo? Ô galera, o para-brisa, o adesivo que vai ficar ali, né, como adesivo, aliás, onde vai ser o adesivo com o nome que aparece no interior do caminhão, na cabine, né, no interior, ou... Dentro, aliás, ou fono, no interior ou dentro, sendo que interior e dentro é a mesma coisa, né? É, vai ficar opcional para vocês mesmos fazerem, mas eu posso fazer aqui do Brian, não garra não. Quer ver? Deixa eu salvar aqui, ó. Vamos lá no site. Vou pegar o Brian aqui, ó. Vou até fazer o próximo, vou fazer o para-brisa do caminhão. Fazendo como opcional, tá? Pera aí. Billy Brian. É assim que eu escolho, ó. Galera, quando vocês quiserem algum adesivo, procurar a fonte, me passa depois no grupo o nome da fonte e o nome que você quer no para-brisa. Quando tiver as lives, né, de adesivos no para-brisa para qualquer caminhão, vamos dizer assim, ou caminhão que vocês, o que mais foi escolhido lá no nosso grupo, vocês vão procurar aqui, nesse site. Deixa eu ver um Brian aqui da hora. Ah, esse aqui é top, ó, Brian. O Elber está reclamando aí, né? Já mandei duas vezes. Elber Fialho da Silva. Log Game, tô puto contigo. Eu te peço e tu colocas a pata? Eu peço para tu colocar a minha mensagem no para-brisa e tu coloca do... Que isso, velho? Ô, Elber, calma, velho. Tem que ter calma, jovem. Não é ficar xingando aí, não vai resolver nada. Deixa eu ver, tem um que me... Deixa eu ver. E... Tiozão Gamer, vou dar um salve pra ele. Boa noite, bem-vindo à live. Pera aí, deixa eu ver aqui.
trocar acessórios aqui. Colocar acessórios. Colocar essa fonte. Tá. A forma de você escrever, Elber, a gente entende como você esteja xingando. Pois é, né, Everton? O que é que um adesivo não faz, né, mano? O menino ficou ali pé da vida. Vamos instalar a fonte aqui, ó. Instalar a fonte. Já instalei a fonte. Chama Impatman. É a fonte. Aí nós vamos aqui no nosso editor de imagem. Já vamos colocar o para-brisa aqui, né? Como que coloca o para-brisa? Como que você faz o Paranauê do para-brisa? Cabinbase 01. Vamos lá no Cabinbase 01. Esse aqui. Deixa ele. Vamos colocar de frente. Aqui, ó. Ó, que delícia, cara. Vamos copiar aqui o para-brisa. Ó, o cara, mano, tá... Ficou nervoso aí, hein? Copiar aqui, ó, galera. Copia. Modelo do para-brisa. Aí eu vou colar o para-brisa aqui, ó. Olha lá que delícia, cara. O para-brisa. Agora eu vou aumentar ele um pouco. Só que é o seguinte. Deixa eu ver se vai dar de boa. Acho que aqui vai ficar de boa. Aí nós colocamos aqui o para-brisa e vamos colocar... Ou então a gente muda ele de posição, porque eu quero pegar outra coisa aqui. Eu vou colocar o left. Aí aqui o que que eu faço? Vamos copiar aqui, ó. Vamos copiar o para-brisa aqui. Por que que eu vou copiar esse para-brisa? Vou mostrar para vocês, porque eu vou fazer o acessório do lado esquerdo e do lado direito. Aí não vai dar, né, filho? Então nós vamos fazer aqui. Vamos fazer apenas um para todos. Pera aí, deixa eu aumentar um pouco aqui, ó. Para fazer a template. Vamos fazer aqui, ó. Puxar a régua, já eu leio os comentários, hein? Aí nós colocamos a mesma altura. Copia, cola, inverte. Coloca do lado de cá, ó, invertido. Invertido. Coloca invertido. Aí você fala assim, ah, pra que você vai fazer isso? Vou mostrar pra vocês, pera aí. Vamos lá, hein? Tá, ô Elber, deixa eu te falar uma coisa. Administrador,
como vocês dizem, não é admin. Admin do canal é o dono do canal. Só eu posso ser admin do meu canal. Agora, se você está querendo moderação, para você, olha só, vou te falar o quê? Por que, que o Zapata ficou como moderador da minha live? Porque ele ficou entre os três no Top Fan do mês passado. Nessa primeira semana, quem ficou entre os três do mês passado vai ficar como moderador dessa semana. No caso, Zapata Gamer e o Nascimento, que não apareceu aí, deve estar viajando, sei lá. Agora, na outra semana, eu vou fazer uma votação quem ficar entre os 10 primeiros no Top Fan. Mais 3 pessoas. Aliás, mais 2 pessoas para ser da moderação. É só você assistir todas as lives aí. Você ficando, você vai ser moderador. Agora eu vou te falar uma coisa muito importante. Outros, por exemplo, X-Game Lan House, o Eu Sou Dogras, eles são, né, são parceiros do meu canal. Opa, que droga, em vez de eu aumentar, eu diminuir. Cortar essas partes aqui. Vou dar um salve aí pro X-Game Lan House. O X-Games, não sei se você assistiu aí o início da live, aí já apareceu sua propaganda no início lá dessa live aqui, tá? Propaganda aí da nossa parceria com a sua Lan House. O Matheus Cunha falou que tá usando a 1935 do Souza. Tá top. Aí, ó. Aí sim, hein? Aí o Elber Fiari comentou: Log Game, desculpas pelas agressividades, é que hoje nada está dando certo. Pois é, Elber Fiari, se nada está dando certo para você, você acha que tem que jogar essa responsabilidade das coisas que não está dando certo para você nas costas da gente, de quem está assistindo a live? Não dá, né, filho? Aí é complicado, mano. É assim que funciona as coisas, não. Imagina as coisas que não estão dando certo na minha vida, eu jogar nas costas de todo mundo que tá aí na live. Sem noção, filho. Cuidado no que você escreve no chat de canais aí, velho. Você pode ser banido. Aí vai ser pior. Oh, caralho, de agulha. Não era isso. Brincadeira, hein? Meu mouse tá quebrando as minhas pernas. Ih, que delícia, cara. Não era isso também. Então vamos ver lá. Ah lá, mandar um salve para o F de pai, M de filhos, ETS2. E aí, beleza? Boa noite, X Game Lan House, tamo junto. A UF de pai. Ah, que isso, o Zapata é mais bonito, né? Não, Fê, porque ele gosta de tirar foto no banheiro das igrejas, entendeu? Ele corta o cabelo de cabeça pra baixo pra ficar mais bonito, pra não amarrotar o cabelo. Desse jeito, você já viu lá o F de pai, M de filhos? Ah lá, mano, poxa.
É foda, mano. É foda. Esses meninos aí são muito rebeldes, velho. Já lê os comentários. Vamos ver aqui. Ah, beleza aí, o X Game Lan House. Eu fiz lá, eu coloquei o que você mandou aí, coloquei a musiquinha no início. Eu já tô te devendo essa há muito tempo, velho. Já era pra ter colocado isso há mais tempo. Só que eu lembrei de uma coisa, galera. Essa janela aqui é diferente. Essa janela aqui, ó. Ela é menor. Tá aberta, né, mano? Essa aqui já é. Agora sim, hein? Então agora nós temos a janela do lado esquerdo e do lado direito do caminhão. Aí a gente salva como MP mesmo. Então vamos lá, hein? Só falta 113H ou 124G, uma ideia que eu dou. Ah, sim. Ideia sua, Matheus, e de todo mundo. Tiozão Gamer, game, segura. E aí, segura o quê? Ah, segura o likezão. Valeu aí, ô tio, tiozão Gamer. Valeu, muito obrigado, hein? Ó. Vamos ver ali, batatinha. Ah, e você colocou e gostou? Colocou o quê, mano? É, o AVG Antiavast tá editando um Bob. Só que tem um grande problema, AVG. Você pegou o Bob de outra pessoa, e talvez sem autorização, e tá metendo a mão fora o interior do Possato, né? Você colocou aí no seu Bob, que nem seu não é. Quando a gente fala é o meu... É porque você, quando fala assim, é meu, é porque eu modelei do zero. Se você não modelou, ele não é seu, não. Você está editando de outra pessoa e tem que deixar os créditos. Além disso, você tem que pedir autorização à pessoa, né? Sair mutilando o mod de terceiro, arrancando peça e colocar no caminhão e falar que é seu. Isso aí não é válido, não, tá? As coisas que a gente faz, que são de outras pessoas... Pelo menos no meu caso, eu vou lá e peço autorização. Se ela permitir, beleza. Se não permitir, eu nem mexo. Edinaldo Santos. Ah, não, batatinha legal, comentou ali. Edinaldo Santos, log, perdi um pouquinho da live. O que tu tá editando agora? Eu tô fazendo aqui a template para poder colocar adesivo no vidro do caminhão, entendeu? Vocês entenderam? É isso que eu tô fazendo. Tiozão Gamer rachou os bico, o AVG Antiavast, uai, kkk. Antivi, AVG Antiavast, não falei que é, nunca falei que é meu. Não, você acabou de falar lá em cima, lá, ó. Tá vendo? Você falou que é seu. Lá no seu mod, lá da sua, do seu vídeo, você sempre fala que é seu. Você nunca vi você colocando os créditos de quem modelou a cabine do Bob, os acessórios. Você nunca colocou aí que você está usando a base da SCS. Eu nunca vi isso aí nos seus vídeos, não, hein? Ô, Alisson, Leonardo, é o seguinte, esse aí é o nosso
grupo no WhatsApp, é o grupo do canal Gaming Lives e canal Rise Gamer, tá? É dos dois. Se quiser entrar aí, seja bem-vindo. Pois é, ô Avast, não adianta você ficar com um sorriso amarelo na live aí rindo, porque é a mais pura verdade, velho. Quem conhece de mod, quem edita mod, já sabe. O Everton Sampaio aí, que já é um cara antigo nas minhas lives, ele sabe muito bem que tudo aqui que a gente faz é com autorização, não é simplesmente lá e catando os treinos dos outros, não. Então vamos lá separar o para-brisa. Vai ser foda. Vamos ver aqui, ó, o para-brisa aqui do caminhão. Agora, para... Vamos ter que colocar na perspectiva aqui e girar, galera, porque não é tão simples assim copiar o para-brisa. Deixa eu ver de frente aqui como é que fica. É, de frente vai ficar meio assombrado. Ah, não, dá para arrancar também, ó. Ah, mas vamos pela perspectiva, que eu acho melhor para poder separar as partes do para-brisa. Só que eu vou colocar aqui, ó, para-brisa, para-brisa. Vamos ver ali, hein. Ô, Avejante Avast, você está enganado. Você falar que eu nunca vi um editor colocar os créditos. Olha todos os meus vídeos de mod, todos estão com crédito, todos estão. Inclusive agradecimentos aí, por exemplo, Felipe Sampaio, que me deu a oportunidade de colocar a skin da empresa virtual dele, que vem desde lá do LH, em mods que eu já fiz. Eu agradeço aí a pá de gente, o Maurício de Vínculo, o Volvo, que ele permitiu mexer no caminhão dele. Gustavo Wallace, tem uma porrada de negros. Olha as minhas aí. Agora, os grupos e os lugares onde vocês estão indo, ou você está indo pegar, você está indo só naquela galera que não dá valor que as pessoas fazem. Por exemplo, eu estava conversando com o Souza antes da live, aí ele estava me perguntando a respeito de se eu conheço fulano ou ciclano, eu não vou falar quem, porque ele estava querendo autorização para mexer no mod dele lá, entendeu? Aí eu fui passei para ele quem é, da onde, por quê, como. Então tem que prestar bastante atenção nisso aí, galera, porque pegar mod e editar sem autorização, por exemplo, o AVG Antiavast, faz o seguinte, vai lá e pede o Possato, vê se ele deixa você mexer no interior do caminhão dele. Se ele vai te dar autorização. Não vai. Agora, o Avejante Avast, eu vou te falar uma coisa muito importante. A base do caminhão Volvo que eu estou mexendo aqui é da SCS. Ok? E outra coisa, eu sei modelar, se você não sabe. Você está falando aí do tanque que você está usando nesse Volvo. Eu modelo um tanque aqui, eu te mostro. Modelo igualzinho, que é o que foi modelado. Muita coisa nos meus mods, que são de acessórios, eu modelo do zero. E se você criticar o que eu estou fazendo aqui, filho, sinto muito. Eu edito mod, eu já tenho mais de 3 anos que eu mexo com essa bagaça, velho. E procura por aí alguém brigando ou discutindo de mod que eu fiz, que eu mexi. Eu tenho autorização de tudo. Não adianta não, filho. Se tentar aí argumentar, você vai perder, porque a galera sabe. Sabe que eu não mexo com nada de ninguém. Eu coloco todos os créditos. Edinaldo Santos. Mas, gente, acabei de voltar e tá tendo bronca. É, não, mas olha só. Ah, você tá perguntando de quem? Velho, sinceramente, nossa, falo nada, só observo.
A pessoa, quando faz esses comentários, né, desse jeito, falando de quem que é isso e quem que é aquilo, galera, é porque já tá com a intenção de arrumar encrenca mesmo. E sabe que ela, que a pessoa, que ele está fazendo errado, entendeu? Vamos ver aqui, é do lado... Nossa, tem que ver que lado que é esse aqui, o caminhão. Esse aqui é o lado... Esse aqui é o lado esquerdo. Janela esquerda. E janela direito aqui, ó. Janela direito. Janela esquerda, janela direita. Agora vamos pegar essas duas partes e levar lá para cima. Junto com o para-brisa. Ah não, velho. Que bosta, né? O para-brisa. Cadê? Cadê o para-brisa aqui, ó? Vamos adicionar aqui e primeiro vamos clicar aqui, ó. Não precisa disso. E aqui também não precisa e o para-brisa tá normal. Pois é, ô... você tá zoando que a pessoa é errada, jovem. E outra coisa, vamos fazer o que eu estou fazendo. Lembrando que a base do caminhão é da SCS. Lembrando que não tem nenhum acessório opcional aqui sem que eu não tenha pedido autorização. E na postagem do caminhão vai estar todos os créditos e das pessoas e agradecimento quem liberou para eu poder utilizar aqui no caminhão. Tá? Como sempre foi feito aqui no meu canal. Vamos lá, vamos pegar a frente. Aí nós vamos mapear a frente aqui, tá, galera? Antes de mapear a frente, eu tenho que ir lá na pasta. E aqui na pasta, ó, eu tenho que abrir essa plotagem. Vou colocar ela aqui, ó, galera. Só para fazer o mapeamento. Aí vamos lá, sim. Beleza. Pronto, já tá ali. Vamos dentro do Z-Modeler. Vamos lá na parte de materiais. Opa, que delícia, cara. Ó, já atualizou, hein? Beleza. Uma janelinha aqui que dá pra gente ver. Olha lá, ele já atualizou aqui, tá vendo? Beleza, já atualizou o material. O que, que nós vamos fazer? É aqui que é o foda, hein? Então vamos lá, já vamos fazer a parada. Agora, ô pessoal, vamos lá. Isso aí eu vou precisar de mais um. Não, mano, vamos voltar aqui. Bom, vou fazer o seguinte, vou deletar esse daqui, vou mapear o de cima.
Que isso, o Batatinha falou que vai no banheiro e dá descarga. Edinaldo Santos, Log, divide um pouquinho do tempo aqui contigo. Vou correr na live do Raiz para ver o que tá rolando. Beleza, vai lá, de boa. Tranquilo, jovem. Ah, é, velho, esqueci do detalhe. Bom, ah, não, vou fazer o mapeamento primeiro. Vou pegar aqui o plotter, vamos colar. Olha só que delícia, cara. Como é que ficou? Mas por quê, mano? Ficou preto ali. Agora vamos fazer o plotter. Pronto. Aí sim, hein? Só que tá de cabeça pra baixo, né, mano? De 180. Aí sim, girou. Colocar aqui, ó. Colocar aqui no plotter. Pois é, né, Everton? E o pior é que esse cara tá aqui no meu Discord ainda. Normal, isso é normal aparecer. Bom, aqui, galera, tá vendo? Ai, que delícia, cara. Top demais, né, mano? Agora mapeou esse, hein? Vamos fazer esse aqui primeiro. É isso aí, Batatinha. Estica para um lado e puxa para o outro. É, parece um monte. Isso aqui é a malha da modelagem 3D. Front. Agora você vai entender o que, que é isso aqui, hein? Pera aí, vou fazer o milagre aqui agora. É Brian, né? Brian. É Brian, Brian, vamos escrever Brian aqui. Vamos escrever Brian. Qual que é o nome da fonte mesmo? Vamos lá. Empa, empa alguma coisa. Ali, ó, Brian. Ó, fraga só, galera, olha que top, hein? Olha a mágica. Você quer ele assim reto ou girando, hein? Ó, o nome do amigo da escola aí do Batatinha, hein? É o Brian. Olha que delícia, cara. Aí você vai falar assim, ué, mas não é modelado no Blender a letra do nome colocado no para-brisa? Não, mano. Aí nós vamos fazer isso aqui, ó. Vou copiar, vou colar um aqui. Vou lá em filtro ajustar a cor. O brilho, contraste, mano. É... saturação. Aqui fica branco e aqui fica preto.
Olha, Brian, ai que delícia, cara. E a gente salva. Brian, deixa eu lembrar que acho que é isso mesmo, hein? Salvou. Aí nós vamos lá na pasta. Aí nós vamos abrir aqui, ó. Colocar aqui. Ah, beleza aí, o Alisson. Aí depois a gente vem aqui, ó. Colocar o alfa. Acessórios não é acessórios, é. Pô, vem nem aqui não. Pô, não, que isso? Peraí, tô no lugar errado. Não. Ah, seu burro. Tá assim, tô no lugar errado. Pronto. Poxa, mano. Falou, valeu aí, ó, tio gamer. Que isso, Everton? O nome do cachorro é Brian? Meu Deus. Olha lá, galera. Ó, ficou Brian. O Brian ficou contrário, mano. Ih, que delícia, cara. Mas não. Nossa, vamos lá. Mapear de novo. Girar o trem ao contrário, mano. Mapear de novo, hein? Não, você tá doido? Raspar o vidro, nada a ver, mano. Ali, agora, vou fazer o seguinte. É não, filho, né? Não. Boa noite aí para o Danger Pilot, piloto.
Não é isso. Olha lá, galera. Olha lá, galera mágica. Olha lá, o Brian já tá do lado certo. Ó. Tinha que girar o para-brisa, que ele tava do lado contrário. Tava do lado contrário, tá vendo? É top, né, mano? Aí, beleza. Agora vamos fazer o seguinte. Nós vamos copiar essa aqui. Copy. Já tá aqui embaixo. Fez uma cópia. Se eu fazer nesse agora, é o seguinte, nós temos o Brian do lado de cá, quer ver? Deixa eu ver onde está o trem. Aqui o Brian. Agora a parte de dentro, ó, do interior do veículo. Então, galera, agora quando eu soltar aqui, ó, agora vocês vão ver a mágica. Pera aí. Menor aqui é o para-brisa. Vamos lá colocar o para-brisa. Aí agora, pessoal, deixa eu só salvar. Então, galera, ó. A mágica do Mr. M. Ai, que delícia, cara. Olha ali, hein? Brian, tá vendo? E dentro do caminhão, no interior, né? Tá escrito que é Brian também, ao contrário, tá vendo? Do lado certo. Do lado de dentro também. Aí você me fala, jovem. E agora, por que vai ficar esse preto aí que eu não vou enxergar nada? Não, mano. Não, filho. Aí vai ficar aqui, ó. Aí outra coisa que vocês vão falar, né? Outra coisa. Vamos deixar aqui, ó. Pera aí que eu vou mexer aqui ainda. Agora eu vou vir aqui e vou pegar um material. Buscar um material aqui. Esse material aqui, ó. Para-brisa. Aí, esse para-brisa. Para-brisa Volvo aqui. Para-brisa Volvo.
Aí nós vamos trocar. Trocar aqui para... É isso aqui. Plotter. Para-brisa. Olha lá, galera. Olha a mágica. Olha só, que delícia, cara. Só que aqui, ó, o Braia tá preto, né? Vamos mudar ele de cor. Não aconteceu nada? Oh, que delícia, cara. Claro que aconteceu. Pois é, Batatinha. É porque tem que mudar o alfa da imagem. Tá vendo? Ela deu o adesivo no para-brisa. Posso colocar qualquer adesivo lá que vai dar certo. Aí nisso... ver aqui, vamos ter que fazer o alfa. Plotter alfa. Ah, o alfa, né? Isso, nunca nem vi. Pois é, mandar um salve aí para o Licínio Costa. Por exemplo, se a gente tirar o Brian daqui, ó, colocar um outro adesivo, quer ver? Só dar um exemplo, aqui já tá pronto, já vocês viram que tá com o adesivo ali. Só que, deixa eu ver um negócio aqui. Deixa eu ir lá fazer o adesivo.
copiar esse daqui, ó. Falou aí, ô Batatinha. Valeu. Vamos lá, copiou ali, ó, fez esse, aí salva. Opa, esse aqui é o alfa. Isso aqui, salvar como o plotter. Aí depois tem que fazer o alfa, aqui tem que ficar branco. Esse aqui é o alfa. Beleza, agora vai lá dentro na pasta. Ah, tem outra coisa também. Aqui no alfa. Tem que cobrir esse daqui, ó. Com branco. O plotter. Vamos lá na pasta, hein? E agora pega o alfa. Que é esse aqui, ó. E salva a DDS. Depois vai no Zmodeler. Vendo aqui dentro, ó. Olha lá, velho, faltou cortar ali fora. Por dentro, quando você entra lá, tá vendo? Top demais, hein? Aí o adesivo. Porém, galera, o adesivo, ele tem que estar... A imagem aqui, ela tem que estar em alta resolução. Essa aqui não tá. Aí ele fica esses cortadinhos, serrilhados aqui assim, ó. Porque a imagem não está em alta resolução. Tirar o da gangue aqui. Gangue, gangue. É, vamos tirar o da gangue aqui. Colocar uma borda aqui nesse de outra cor. Só para vocês verem como que é, hein?
Então esse aqui eu salvo como alf, como normal, plotter. Depois eu faço ele de branco aqui. Deixa eu copiar isso aqui. Tem que escrever de novo. Aqui. Eu coloco ele branco. Esse aqui é o alfa. Eu salvo como? Plotter alfa. Depois disso, eu venho aqui na pasta e pego de novo. Opa, fiz errado. Agora eu pego. Opa, não, deixa eu fazer outra coisa aqui. Eu esqueci daquele grande detalhe. Tampar aqui de branco. E é o alfa. Aí eu pego aqui, ó. Pego o alfa. Beleza. Salvo. Falou, batata. E agora, dentro do Zmodeler, vai ficar o Brian, tá vendo? De branco com um contorno, aliás, contorno vermelho, tá vendo? O para-brisa. Podemos ver isso no caminhão também, porém, dentro do jogo depois, eu vou mostrar, vou deixar esse Brian aqui. Eu posso fazer a logo do canal, do Rise, qualquer logo, vocês também podem fazer isso. Aí depois eu faço um tutorial à parte. Agora vamos fazer o adesivo aqui da lateral. Janela da esquerda, janela da direita, porém o para-brisa. Beleza aí, ô Alisson, valeu. Vamos ver aqui o para-brisa. Não tem nada. É o nosso para-brisa interior. Underline interior. Para-brisa exterior. Vou colocar plotado. Embaixo plotado. Ou adesivado, né, velho? Adesivo melhor. Salve aí para o Luan Silva. E aí, Luan, beleza? Então, esse aqui é o adesivo no interior do caminhão. Tá com o Brian. E o adesivo no exterior também, que tá com o Brian. E tá em alta resolução, que não tem serrilhado, cortadinho, nem nada. E aqui o para-brisa normal do caminhão. Tem que ter esse para-brisa, entendeu? Esse para-brisa aqui. Porque senão vai parecer que tem um adesivo flutuando na frente da camisa, da cabine sem o adesivo. São esses. Agora eu vou colocar a janela da esquerda. É. Janela da direita. Também. Aí eu vou colocar um adesivo lá, já pra gente poder, pra ficar no esquema, hein?
bem-vindo aí o Shark from Hanhawk, bem-vindo, ai, enfim, sai, sai pra lá. Agora vamos colocar o adesivo. O que, que a gente vai colocar no adesivo, galera? Ele, como ele está fechado, parte do adesivo vai estar cortado aqui. Vamos lá no nosso Zé Modelo e salvar, muito importante. Se dá um crash, alguma coisa, a gente não perde todo esse serviço que já foi feito, hein? Então vamos lá, hein? O Chá... Nossa, o nome... Chau... Chavacou... Chavacorn Raimarakli, escreveu ele. Que doido. Então aqui, ó, vamos fazer o adesivo aqui da janela. Vou procurar alguma coisa aqui pra gente colocar, hein? Será? Um GBN? Esses adesivos aqui estão muito pequenos. Olha o GBN aí, ó. GBN contagia. Será que dá? Vamos ver aqui. Ah, na realidade, galera, também uma coisa muito importante. Tem que ser PNG. Tem que ser PNG, galera, porque com fundo transparente já facilita. Esse aqui não é. Mandar um salve aí pro Rodriguinho Mods. Boa noite, bem-vindo à live. E ao Yuri aí na área. Cadê o PNG, galera? Cadê? Aí tá foda, hein? O Zizo é, galera. Salvar como? Vamos colocar lá na pasta. Tá? Material, truque, gaming lives aqui. Tipo, Zizo. Ó, Rodriguinho, mais um ninja aqui. Aí sim, hein? Não é. Não é. O tomate. Acho que o tomate é aí. O tomate não é PNG. Por que que eu falo PNG, galera? Porque o PNG é mais fácil. Vou mostrar aqui o do Zizo, por exemplo. Vamos lá na pasta. Gaming Lives, vamos pegar o Zizo aqui, ó. Tá vendo, galera? Ele já tá cortado, facilita pra gente poder fazer. O Zizo vai ficar melhor aqui. Ver aqui. Vou colocar aqui, ó. Colocar o Zizo aqui. Colocar o Zizo também, galera. Tem que colocar aqui de preto. Preto. Eu tô fazendo no lugar errado, né, mano? Deixa eu copiar ele aqui, ó. Vamos abrir plotter normal. Colocar os Zizo aqui. Esse aqui.
para facilitar a copia. Beleza. Aí lá no alfa, o ISO, ele tem que ficar branco. Branco. Por que que é branco? O branco, se você não colocar o branco, ele vai ficar transparente. Entendeu? Agora vamos fazer o outro lado também e já fica pronto. Para pegar outro adesivo aqui. O adesivo, galera, nesse caso desse caminhão, você faz do jeito que você achar melhor. Eu só estou dando sugestão de alguns adesivos aqui. Tá muito pequeno. Olha lá, o Rodriguinho Mods falou que ZM3 é só para os prós. Manja, eu edito pelo Blender. Isso é, filho. Tem que ser pró mesmo, Rodriguinho. Problemático, entendeu? Agora não tem adesivo, fala um... Ah, aqui, ó, tem da caçamba, mano. Olha que delícia, cara. Ó, verde, mano. Não, Rodriguinho, é fácil, mano. É difícil, não. Aí, ó, adesivo da GBN aqui. Só que esse tá branco, mano. Vamos ter que fazer uma gambiarra nele pra cortar, hein. Tem que copiar ele aqui, ó. Fazer uma gambiarra para cortar ele, gente. Colocar aqui no vidro. Deixa eu aumentar aqui. Opa, errei. Deixa eu ver aí. Pois é, ô Rodriguinho, os M3 é a mesma coisa dos M2. Porém, ele tem outras coisas, vamos dizer assim, né? Temos que fazer aquela gambiarra.
Vou te contar, viu? Tá errado, mano. O mais foda disso tudo. Por que eu estou fazendo isso? Para cortar a imagem embaixo. Vem aqui. Opa. Ah, por que, mano? Ô Rodriguinho, eu tô usando o Adobe Fireworks. Mandar um salve aí pro Cláudio. Ô Cláudio, você viu lá o esquema do sorteio de Natal? Com o link, o vídeo, a capa? Mandei lá pra você no Facebook, hein? Durexa. Deus. Tá acontecendo aqui? Deixa eu ver. Agrupar um objeto. Agrupar, filho. Ah lá, mano. O trem não quer deixar eu fazer a bagaça, não. Eu faço diferente, mano. Preocupa não, vamos lá. Aqui eu coloco de preto. Eu vou aqui nas camadas. Não acredito que eu fiz isso. Vixe Maria. É isso, deixa eu ver se ficou bom. O trem ali é bem mais, hein? Mas tá bom. Vamos continuar o vermelho lá atrás, hein? Vamos criar outra camada aqui, ó. Ó, como assim, mano? Vamos pintar essa camada.
Boa. Vamos acertar o adesivo. Foda, né, mano? Você começa uma coisa. Agora eu vou. Deixa eu ver. Vermelho não tem mais, agora preto. A gente vai pintar de preto aqui, ó. Que delícia, cara. Cortou o trem, hein? Pronto, corrigimos o adesivo. Beleza, ô Cláudio? Tá lá, eu te mandei o vídeo com eu explicando como que participa, o link para ir lá onde que faz o registro no sorteio, beleza? Tá tudo lá. Aí depois você dá uma olhada lá. Aí, galera, aqui, ó. É isso. Bom, valeu, obrigado aí, o Cláudio.
Ó, o Gamer Louco. E aí, Gamer Louco, beleza? Mandar um salve aí pro Nascimento BR. E aí, Nascimento? Ah, beleza aí, Nascimento. Mas você não tá participando lá do WhatsApp, nem do nosso grupo no Face? Então, você tem que olhar lá no Facebook, lá a gente está postando. Valeu, obrigado aí, ô Gamer Louco. E é de grátis, filho. Vou colocar para download para a galera aí. Direito. Thank you.
Ah, que delícia, cara. Esse aqui não é o esquerdo, esse é o direito. Ixi, Maria. Turn around, I feel the breeze over me. You watch your dreams unfold. Let it come around and let it breathe over me. It's time to go away into the light. I feel the foi errado. É difícil mesmo. Não, aqui é fácil, ó. Bosta, mano. Se não dá de um jeito, dá do outro, né? I'm calling for you.
dificuldade, viu? Brian. Pois é, dá um certo trabalho aí para fazer. É trabalho, mas tem como arrumar o problema também, né? Só um minuto aí, galera. Já volto. Voltei. Ó.
Amanhã não, amanhã é sábado, né, ô Zapata? Eu iria viajar, né, mas infelizmente... Porque o plotter lá tá assim... Agora sim, galera. Agora deu certinho o adesivo. Do outro lado. Thank you.
Beleza aí, Edinaldo. Não é que está ainda de cabeça para baixo? Maria. Faltou um grande detalhe, galera. Ai, cadê o treino?
mandar um salve aí ao Souza, tá de volta, né, velho? Ficou da hora essa mapeação. Aí eu faço diferentes adesivos. Como que você faz, o Souza? John Gameplays, e aí, Glog, beleza, John? Sidney Silva, brother, se você fizer esse mod para o chassi 6x2, 6x2 elevado, 6x4, por favor, dá uma olhada na chave de seta e do para-brisa para não ficar bugado. Como assim, velho? Bugado? Eu não sei aonde você está vendo bug, velho. Ah, beleza, eu sou, Zé. Porque aqui no ZM é diferente. Pelo menos esse aqui é o meu jeito de fazer, tá, ô Souza? Eu não sei como que o restante do pessoal faz. Essa aqui eu aprendi sozinho. Que isso, velho? Você não sabe controlar do... Que isso, menino descontrolado. Eu, no caso aí, ô Souza, tá vendo? Eu mapeei a área toda da onde que eu quero o adesivo. Então, ô Souza, aqui, por exemplo, eu coloquei o adesivo ali, naquela posição. Aonde tá preto, mapeado, você coloca onde você quiser e faz o alfa, entendeu? Aí o adesivo fica em qualquer lugar. Qualquer lugar que você arrastar o nome, qualquer... pode adesivar qualquer parte. Eu achei mais fácil assim para mim, né? Para mapear é complicado, mas depois... Eu acho que eu esqueci. Ih, esqueci mesmo. Faltou um Paranauê aqui, ó. O Alfa. É, assim fica mais fácil. Ainda dá para fazer um efeito louco. Daqui a pouco eu te mostro. Vou salvar aqui. O branco, você sabe que é para ficar brilhando, né? Isso aí não precisa nem falar, né? O cara já fraga. O cara sabe dos paranauê. Pegar esse trem aqui. Me avacalhando. Vendo? Olha, ficou... Ai, que delícia, cara. Ficou ao contrário, mano. Ô, Souza, eu tenho costume de usar o DXTBMP para converter a imagem em DDS.
Eu prefiro ele, entendeu? Do que eu pegar, instalar Photoshop só para fazer isso. É coisa simples. Eu não uso Photoshop para fazer skin nem nada. Eu uso o Adobe Fireworks. Entendeu? Como não tem o plugin para o Adobe Fireworks, aí eu uso o DxtBMP mesmo. Só para converter a DBS mesmo. Eu prefiro usar ele. Aí ficou o contrário aqui, ó. Isso é fácil de resolver também. Eu sei, eu conheço o plugin, ô Souza. Eu frago qual que é o plugin. Agora o Sidney Silva ali falou do tal do bug. Eu queria saber que bug é esse, que eu nunca vi não, velho. O Fireworks é mais leve. Com certeza é. E outra, para fazer skin, para o caminhão e tal, eu não faço muita coisa assim de excelente qualidade que eu não vejo necessidade. Ah, Souza, não, mas aqui eu tô no original, né, jovem? Esse aqui é o Sidney Silva. Isso não é um bug, é porque o cara não coloca o Paranauê lá pra funcionar, entendeu? Você tá falando a animação do limpador, Souza? Realmente tem alguns caminhões. A minha Scania mesmo não funciona, não. Eu não terminei de fazer ainda. Então, mas aí é só fazer, né? Isso aí é porque os caminhões, alguns, né? Vamos dizer assim, é porque o cara não sabe fazer, teve preguiça de fazer, ou não terminou o caminhão e colocou ele para download assim mesmo. Pois é, porque não é fácil. Não é assim, estralou o dedo e já apareceu o limpador lá, né? Tem os Paranauê pra fazer, né? E outra coisa também, né, ô Souza? Você já viu os caras dirigindo um caminhão? Se o simulador é de caminhão, a gente dirige o caminhão pelo interior do caminhão, na vida real, né? Você acha que o cara vai ficar do lado de fora só olhando o limpador de para-brisa? Não vai, né? É, esse é o problema aí, ó, que o Souza tá falando, é verdade. Aí eu nem ligo, vou ser sincero pra você, Souza, eu não importo muito com essa parte aí do limpador do lado de fora, mesmo porque a gente dirige o caminhão aí pelo lado de dentro. Aí não tem necessidade. E outro, o cara veio aqui e falou, né, do tal do bug do limpador de para-brisa e vazou, né? Olha lá, um grande abraço, tamo junto. Não tamo não, filho, você saiu, ué. Não falou nada. Aí eu não, tipo assim, o cara faz um comentário desse, até entendo, né, que é um simulador, tem que ter mais próximo da realidade. O cara entra, comenta, vaza, não fala mais nada, aí não tem importância não, né? Foi só um, se fosse 200 nego aqui, se fosse 200 pessoas falando do limpador de para-brisa, aí é uma coisa, né? Agora é um só, vaza, falou, vazou e saiu, só deixou o recado dele, pronto. Aí não tem nem necessidade de fazer. E outra coisa, nesse caminhão tá funcionando porque ele é da base, entendeu? Às vezes, ô Souza, não sei se você concorda comigo, a pessoa nem sabe o que tá acontecendo, chega na live, fala um monte de coisa e depois vaza.
Falou aí, Nascimento. Beleza, boa noite para você. Eu já vi esse cara falando aí em outras lives, que dia de são, ele só falou da outra vez e acho que deve ter quase um ano que esse cara apareceu aí e agora voltou, entendeu? Pois é, o cara chega, critica o trem ou passa, né? Além, eu só tenho que entender que criticar não é coisa ruim, não. Criticar também é conversar a respeito. Aí o cara faz a crítica dele, construtiva, da ideia e tal, e some pra lá. Eu falo assim, ah, nem vejo necessidade. Aí o Edinaldo comentou, é que tem uns mods que eu mesmo já usei e não pelo lado de fora. O quê? Não pelo lado de fora, mas do lado de dentro, as manetes do limpador e duas luzes, às vezes, some. Ai, Edinaldo, eu nunca vi isso não, velho. É, mas aí o Edinaldo falou que é só um detalhe. Eu, pelo menos, não prestei atenção nessa parte, não, velho. O Souza comentou, hoje chegou um no meu canal, nunca tinha visto. Ele foi lá e falou, você tem tanto tempo de YouTube e não monta um PC para rodar o jogo com um gráfico bom? Só dei risada. Ô Souza, quando eu tinha o meu outro PC, veio que tinha de nego falando assim, que você não vende seu isso e compra um computador melhor. Muitos já falaram isso comigo. E daí, filho? O importante é se divertir. É, o Nascimento comentou, amanhã tô aí, mas liga não. Ele é o primeiro a baixar o mod, mas o que vale é você estar ajudando a nós brincar, mano. É isso aí. Edinaldo Santos, não tem por que querer ficar prestando atenção nessas coisas pequenas. O Alisson comentou, logo, vou indo dormir, não aguento mais. Obrigado pela edição do adesivo do meu filho, fico muito grato. Beleza, assim que estiver pronto vai estar no canal aí. Ah, pior, o Souza, os caras acham que a gente é milionário só porque tá no YouTube, né, velho? Vem um cara me perguntar, tirar dúvida. Ah, no YouTube você ganha mais é pelos likes ou pelas visualizações? Nenhum nem outro, né? O cara achou que quanto mais like, mais dinheiro ganha, cai no bolso. Edinaldo Santos. Ô, louco, Souza, assim do nada, mano. Que cara otário, pior. Pois é, desse jeito. Quem dera se fosse like, aí sim, aí ia dar morte. Quem der dislike, filho, nós ia lá caçar esse cara até nos quinhos dos infernos, matar ele. E falar em dislike, tem um doido aí, toda vez que eu posto um vídeo de dia, na parte da manhã ou da tarde, ele me dá um dislike. Agora, se for de madrugada, ele não dá dislike, não. Acho que eu vou postar meus vídeos só de madrugada, hein? E o outro, ele dá dislike... Pessoa que dá um dislike no vídeo, ele tá perdendo tempo, que não faz diferença nenhuma para nós. É foda, né, velho? Muito foda. Tem uns cara louco, mano. Uns cara louco que chega. Aí, ó, tá vendo? O mais importante disso, Souza, que esses 10 aí tá te dando dinheiro de toda forma, porque tem que assistir o vídeo, né? Ele te dá o dislike e a visualização tá garantida. Isso aí é aquele povo que não consegue fazer o que a gente faz. Fica com inveja e fala assim, a única solução que ele tem é dar um dislike. Vou colocar isso daí ao contrário aqui. Desse jeito, né, velho?
delícia, cara. O que tá acontecendo? Ah, eu nem comento, filho. O pessoal que de vez em quando coloca assim, ah, tem tantos likes e tanto dislike. Eu falei assim, nossa, velho. O importante é quem tá assistindo, o tempo de visualização. Olha que delícia, cara. Ah lá, mano. Peguei o... Você tá errado, velho? É esse mesmo. Joga, hein? Esse aqui é esse. É como assim, cara? Ah lá, velho. O Edinaldo comentou, nem precisa, Souza. Sempre tu traz uns montão de mods diferenciado, velho. Fica esquentando a cabeça com isso. Com isso é bobagem. Pior, né? Nossa senhora. Também, né? PC da Xuxa não aguenta nem abrir. Na realidade, o cara até aguenta, sabe abrir aí o Blender, Edinaldo. O problema é converter pro jogo, né? Editar, fazer e tal. É foda. Que beleza, cara. Vamos lá. Delícia, hein? Não quer pegar o outro no cacete. Ah, beleza. Eu também vou dar uma finalizada na live aqui. Vou dar uma descansada, que esse trem aqui é chato pra caramba, mas tem que fazer, né? Então, galera, valeu, brigadão aí quem ficou aí até agora. Aí a gente continua depois, né, editando os acessórios aí pro Vorvo. Salvar ele aqui. Aliás, não vamos salvar como, não. Vamos salvar aqui mesmo. Bom, Edinaldo, o Blender eu não sei te informar não, tá? Porque eu não mexo com o Blender. Nem sei dessa história do plugin. O Zmodeler não precisa de plugin? Na realidade, o Zmodeler ele já vem com os plugins. Já vem com os plugins instalados. Bom, aí eu já não sei, o Edinaldo está falando do Blender. Tá, eu vou te mostrar aqui, ó. Eu vou salvar aqui. Eu vou te falar como é que importa a base. Salvei, olha aqui, ó. Assim, vou abrir outro caminhão. Eu venho aqui importar. Eu vou lá onde está minha pasta base.
Vendo aqui, ó, dá 1,32, vou em veículo, truque, deixa eu importar o MAN. Eu venho aqui no MAN, clico aqui em truque. Para ele vir com todas as texturas texturizadas, aí você vê aqui, ó, base.scs. Aí você vai lá onde está sua base. Minha base está aqui, ó. Aqui, ó, 1,32, tá vendo? Aliás, aqui é 1,31. 1,32 é nessa pasta que é minha base. Entendeu? Aí ela vai ficar como eu já tenho aqui, ó, base da 1,32. Aí aqui eu vou criar a pasta do MAN. Eu deixo dentro da minha pasta mods edit aqui, ó, no MAN. Aí o que que eu vou fazer? Vou criar uma pasta chamada. Opa, foi duas, velho. Meu mouse já tá meio doido. Aqui, ó. MAN underline TGX. Essa aqui é a pasta onde que eu vou colocar o meu mod, ó. MAN TGX. É onde que eu vou exportar, tá vendo? Aí eu venho aqui e importo o truque. Pronto, eu importei o truque. Aí aqui tem 4x2, tá vendo? Vou colocar aqui, é bem mais fácil, ó. Ele tá aqui. Aqui é a cabine. Aqui é a cabine, tá vendo? Aí na hora que eu vou exportar, ele é simples. Aí o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que colocar aonde vão ficar os materiais e as DDS, que são a textura. Aí eu venho aqui em materiais. Aí eu vou fazer o seguinte, é facinho, ó, para criar a pasta. Eu venho aqui no truque, deixo isolado, venho em propriedades. Aqui tá o caminho onde está o MAN TGX. Aí eu copio, aperto ESC. Aí eu cancelo aqui, ó. Mostra ele de novo, eu venho aqui. Eu crio um novo grupo. Aí eu colo ele aqui, ó. Aí eu criei aquele novo grupo. Aí o que que eu faço? Eu vou pegar essas DDS aqui, ó, soltar dentro do grupo. Aqui. Aí eu solto as DDS lá. Porque eu tenho que ter a base dele, entendeu? Ali. Aqui, ó. Solta as DDS. Aliás, a DDS na textura. Que, aliás, o material, né? Eu solto os materiais aqui. Entendeu? Aí depois, eu venho aqui, ó. Aqui tem Upgrade, Share Environment. Aqui que ele já importou esses. Aí eu venho aqui, ó, crio um novo grupo aonde eu vou colocar as DDS. Entendeu? DDS aqui. Aí eu vejo ali, ó, empty class X e vehicle reflection. Aí eu clico aqui em todas as texturas. Aí aqui, ó. Tá vendo? Só esses dois. Eu vou puxar para dentro do MAN TGX. Para ficar, essa aqui são as duas texturas que é utilizada no caminhão. Aqui é a paint job, aqui é o material do vidro e aqui é o material do o veículo reflection, que é do cromo, entendeu? Do vidro e tal. Só isso aqui, então eu tenho um caminhão, já posso editar. É bem mais fácil. Entendeu? Mais fácil. Aí eu posso editar o caminhão do jeito que eu quiser aqui. Aí eu vou lá, por exemplo. Deixa aqui, ó. Chassi. O chassi aqui. Aí o que que eu quero fazer? Ah, eu quero trocar o tanque. Olha, ó, você vai ver que doidura. Que doidura, né? Aqui, ó, no topo. Aí eu paro o mouse, ele tá me mostrando a etiqueta ali, qual o nome daquela parte 3D. Aqui é do tanque, ó, ele fica no 6x4, chassi 6x4, 1.
Aí eu venho aqui no 6x4-1, isolo ele, aí fica só o tanque, tá vendo? Então eu vou trocar esse tanque aqui agora pra você ver. Bem mais, eu acho mais fácil, velho. Aí o que que eu vou fazer? Tem uma ferramenta aqui em cima, nela. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou separar. Vamos separar aqui, ó. Esse aqui é do tanque, né? O ali onde que abastece. Eu esqueci o nome, velho. Que droga. Aí eu venho aqui, ó. Eu vou destachar, vou separar ele. Pronto, separei. Aí eu venho aqui de novo, clico. Tá vendo? Ó, já separou ali. Agora, eu quero separar aqui, ó. Aqui eu peguei, eu seguro Shift. Só que aqui é foda, mano. Aqui, agora eu vou separar essa parte aqui. Apesar de que eu não preciso separar isso. Entendeu? Aqui, ó. Aí eu vou separar aqui. Aqui. E aí eu vou ampliar aqui, ó. Porque eu quero pegar essa parte aqui. Essa parte aqui. Tá vendo? Ele me mostra quais são modelagem aqui. Eu quero separar essa parte ali, ó, tá vendo? Então, a de cima e esse. Aí eu vou no detach aqui. Cliquei ali. Aí olha lá, tá vendo? Ó? Não tem. Tá vendo? Eu separei ali aquela parte. Às vezes dá uma cortada assim, mas isso aí é o de menos. Não vai aparecer muito ali, tá vendo? Aí eu falei assim, ah, eu quero usar um cromado mais top aqui, como é que eu faço? Fácil demais, eu vou te mostrar. Eu venho aqui em material, eu venho aqui, ó, load, aí eu vou lá no mod lá do Volvo, quer ver? O Volvo que eu tava mexendo. Vou em veículo, truque, aqui, aí eu tenho material aqui, tem cromado aqui, ó. Cromado, eu pego esse, importo, aí ele vai aparecer nos documentos, tá vendo? É esse cromado que eu peguei, aí você pega ele, arrasta pra cá, e essa pasta que ele importou lá, você deleta ela, beleza? Aí você dá um ok, aí vai lá no gerenciador de texturas, e vai mostrar a DDS que tá lá no Volvo. Aí você arrasta ela para dentro do Manta GX e essa pasta você deleta, pronto. Na hora que você exportar, não fica vermelho nem fica rosa, faltando material. Aí depois, o que, que você faz? Clica fora e clica aqui de novo para ele carregar. Aí você vem aqui nas propriedades, no material, coloca o cromado aqui, ó, e aplica o cromado, tá vendo? Na hora que você soltar aqui, ó, lá, tá vendo? Aí o tanque tá cromadaço, tá vendo? Eu acho mais fácil, não sei vocês aí. Então, ele já pegou isso aqui. Ah, eu quero colocar aquela cinta, né, de que segura o tanque, mais a tampa do tanque, eu quero colocar na cor do caminhão. Aí o que que você faz? Aí você vai lá embaixo, ó. Tá vendo? Esses dois aqui, ó. Deixa eu te mostrar. Esse. Opa. Peraí. É porque ele tá fora aqui, por isso que não vai. Eita, tá salvando. Peraí. Pronto, ali, ó. Aí você pega aqui, seleciona os dois, traz eles aqui pra cima.
aqui para dentro para ele aparecer, tá vendo? Aqui, ó, é a cinta e aqui é o Paranauê lá do trem. Pera aí. Deixa eu tirar para cá. Ali é porque ele tá marcado. Ah, tá, tem um outro aqui. Ah, meu filho, tem outra peça, tá vendo? Aí você vem aqui, ó. Só esse. Que é do outro lado. Ah, eu quero na pintura do caminhão. E esse aqui é só a cinta, tá vendo? Aí você vai fazer de novo aqui, ó. Eu vou procurar um. Eu vou ir aqui no material browser, né? Que é o material. Vou localizar aqui. Tem um carcolor que eu tenho aqui, ó. Carcolor. Puxou carcolor. Coloca ele aqui dentro de novo. Vem cá, clica, deleta isso aqui. Deletou, beleza. Aí você vai lá nos materiais, ali na textura. De novo, olha lá. Os três materiais que eu preciso é do carcolor, tá vendo? Aí eu arrasto ele para dentro de Manta GX. E essa pasta aqui você exclui. Aí tem o material lá, beleza? Aí você clica fora. Depois clica aqui, ó. Eu quero a cor do caminhão. A cinta ali, ó. Aí você vem aqui, vai em propriedades, né? Vai em carcolor e aplica. Agora ele tá da cor do material caminhão, aqui. E aqui em cima também. Mesma coisa. Carcolou e cola. Agora tem outra parte do tanque, só que eu coloquei o. Ah, lá, mano. Ah, velho. Eu coloquei o. A saída. O diretão dele não era a tampa do tanque. Aí eu vou procurar a tampa do tanque aqui. Entendeu? Aí você vem aqui, ó, no tanque. O tanque tá aqui, ó. O chassi 4x2. 4x2. Isola ele. Aí você tira aqui. Vai lá, seleciona aqui a tampa do tanque. Separa ela. Ela já separou. Ela veio cá para baixo. Você clica, coloca o mouse aqui, ó. Aqui. Aí você vem aqui e vai lá e muda, carcolor. Então, na hora que você pintar o caminhão, aí a tampa do tanque vai ficar aqui. Agora eu vou te mostrar ele funcionando, quer ver? Peraí. Aí eu vou. Vou lá na minha base 132, veículo e truque, copio Manta GX. Manta GX, veículo, a pasta truque, aí você cola aqui, ó, para ficar mais fácil, né? Cola tudo aqui, beleza? Aí você vem aqui, você vai exportar. Nós vamos lá na pasta Manta GX. Clico aqui em truque. Ele tem que estar Manta GX aqui embaixo, né? Mod folder, que é essa pasta aqui, ó. Tá vendo? Manta GX, eu tô colando lá no truque aqui. Pronto. Pode ignorar esses erros aqui, você fez isso. Só que antes, você tem que vir aqui,
essas texturas aqui, ó, vai salvar. Aí você vai lá na pasta do Manta GX, Veículo Truque, Manta GX, e salva as DDS aqui dentro, tá vendo? Clica OK. Aí a gente vai lá na pasta, né, para conferir se tá tudo certo. Manta GX, aí tem aqui, ó, eu preciso, quer ver? Deixa eu colocar a lista aqui, ó. Foda, acho que é melhor. Aí eu tenho aqui, ó, Carcolor, TOBJ, Carcolor, DDS, Carcolor, tá vendo? Agora o cromo, cromado. Truque, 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 truque. Ai, velho, cadê o cromado? Pera aí. Manta GX, beleza. Punch Job, tá certo. Deixa eu ver aqui. Cromado. Cromado tá aqui. Ela deve estar aqui dentro, peraí. Cromado, cromado. Cadê o cromado, velho? Cromado aqui, o Carcolor tá aqui. Cadê o cromado, mano? Peraí. Aí você tem que verificar, né? Porque cromado tá aqui, cromado. Deixa eu dar uma olhada aqui no cromado. Que estranho, velho. Por que não apareceu o material? Trem louco, Carcolor e cromado tá aqui dentro. Ele deve estar com o nome de outra coisa aqui, mas de toda forma, aí beleza. Aí depois que você exportou, você vai fazer mod. Só o único problema do Zmodeler, entre aspas, ele é pago, ele é alugado, né? Deixa eu acabar com essa música aqui que eu já cansei. Aí vamos fazer o seguinte, aqui deixa assim. Precisa, também não precisa. Fechar uns programas aqui que eu vou abrir o ETS2. Ele vai ficar dando uma lagadinha, é normal. Fechar um acessório aqui. Só essa. Só que antes disso, deixa eu ali a pasta do ETS2. Tá em tela cheia. Mudar a resolução dele aqui pelo arquivo também, que é importante. Opa, é 1900. Coloquei 7000, velho. Você tá doido. O computador pega fogo.
O Edinaldo, o Zé Modelo é pago, ele é alugado por mês em dólar, 4 dólares e 50 centavos. Mas ele sempre está, toda vez que tem uma atualização do ETS2, o American Truck, ele atualiza também, para você poder usar. Vai abrir o jogo aí, só um minuto. Esse é o único problema. Por que que a maioria usa Blender? Porque o Blender é de graça, né? Porém, o Zé Modelo é bem mais fácil de usar. Para mim é, velho. Não sei você, o que que você achou, se realmente é fácil ou não. Ah, é, miserável. Faltou um grande detalhe. O mais importante de tudo. Colocar o mod na pasta mod, né, velho? Aí não dá, né, mano? PantGX confirma. Aí eu sempre estou locando o Zé Modeler e fazendo mod de grátis para a galera. Olha só, eu pago o ZM3 para liberar mod. É realmente é bem prático. Eu tenho diversos tutoriais aí de ZM, até das antigas. Vamos lá, comprar o Manta GX aqui. Eita, ixi, Maria, deu um bug. Peraí, ZM fechou. Peraí, deixa eu ver aqui. Ó, o ZM não, o Zé Modeler. Deixa eu ver qual que é o erro. Você vai lá na pasta game.log. Ele vai te mostrar o que que tá errado aqui. Sim. É isso, velho. Scania, nada a ver. Pera aí. Vou abrir de novo aqui. É, o Zé Modeler até tem plugin, mas ele já vem instalado na hora que baixa e atualiza. Era plugin lá do. Eu sei que tem uns plugins no Blender para poder funcionar. Agora, você, Edinaldo, você alguma vez tentou ativar o Zé Modeler 3 no seu PC? Se você não tiver feito nenhuma vez, o que que acontece? Você tem direito a 15 dias grátis para usar o Zé Modeler.
Ela bugou aqui, ó. Então, o problema tá no man. Nós vamos ver lá. Eu acho que é o tal do trem aqui, ó. Quer ver? Cromado. Cromado. Não sei se está me dando trabalho. Calmã bem para. Tá, Chrome, vamos mudar o nome dele aqui. Ele tá na árvore, porque tá faltando essa DDS lá, é por isso que ele tá bugando. Então. Aí 15 dias dá, ué. Vai abrir e assistir essa parte aqui. Entendeu? Eu fiz. Aí se você fizer igual, vai dar lá certinho. Yorimente. Vou pegar isso aqui, vamos salvar. Salva o DDS. Share. Paint job. Upgrade Paint Job. Salvou. Salva dentro da pasta do truque. Salvou. Todas as DDS. Como é que é, o Zapata? Não entendi, fi. Você não tá conseguindo jogar o Fórmula 1? Aí não sei, velho. Tem que ver o que acontece. No meu PC tá jogando de boa. Eu posso até trocar esse Chrome aqui, ó. Deixa eu trocar o Chrome. Carregar. Chrome, só que esse Chrome não. É, tá ele. É. O carro anda sozinho, é porque você configurou errado. Pegar outro Chrome, quer ver? Nossa, vou longe pegar um Chrome aqui. E aí esse Chrome aqui, vamos pôr lá na pasta do MantGX. Chrome.
Um TOBJ. Delícia, cara. Pode fazer outra. Fazer uma gambiarra aqui também. Barra veículo. Barra truque. Barra man. Underline TGX. Chrome TOBJ. Criar um Chrome TOBJ aqui. Log, vou ficando por aqui. Meu querido, valeu pelo help mais uma vez, cara. Tu é demais. Tô caindo de sono aqui, hahaha. Vou procurar mais vídeos sobre o Zmodeler depois. Procura e depois você faz o seguinte. Você procura os vídeos depois. Aí depois que você assistir tudo e fala assim, ah, agora eu vou ativar meu ZM3, entendeu? Aí você ativa. Aí você vê se realmente... Você vai mexer aí com o ZM3, hein? Como? Beleza, então falou aí. Então, já que você tá saindo, eu também vou ficando por aqui. Valeu, pessoal. Obrigado e até a próxima live aí. Daqui a pouco eu vou jogar PUBG Mobile. Falou, até mais. Fui.